Batalha Sobrenatural. Dá uma olhada. Cara, olha aquilo. Olha lá, Lúcio. Dá uma olhada lá. Dá uma olhada lá. Dá uma olhada lá. Cara, pera aí. Deixa eu passar essa lanterna aqui. Toma, Lúcio. Segura essa lanterna. Acende ela. Vamos descer lá. Rapaz. Olha isso. Olha isso. O pequeno acompanhou aqui, tá, pessoal? O pequeno tá aqui, ó. Olha isso. Pra vocês verem. Parece que faz formar de uma cruz assim, né, Lúcio? Não parece? Formar de uma cruz, ó. O pequeno tá sentindo. É tipo um triângulo, né? Vamos fazer o seguinte, Lúcio. Vamos descer até próximo lá, aonde a placa. O Lúcio tá acompanhando aqui, tá, pessoal? Ele acabou indo ali pra aquela parte da luz ali. Ainda bem que tá aberto aqui, hein, Lúcio? Ele vai ter que descer com cuidado aqui, né, ó. Aqui, ó, meio aqui pro lado aqui, né, ó. Vim na grama é melhor. Esperar o Lúcio vir aqui ao lado um pouco, pessoal, que ele ajuda com a outra lanterna a clarear aqui também. É mesmo. O Lúcio tá aqui, ó, acompanhando, ó, o pequeno acompanhando. O pequeno não quis ficar lá não, sozinho, ó. É, sarou, né, agora. O companheiro, né. Rapaz, pra descer aqui é duro, hein? Tem que ser aqui no meio do mato, pra não relar naquela seca de troca ali, né? Descer com cuidado aqui, o chão tá muito liso, pessoal. É. Pra escorregar aqui é facinho. Nossa, já indo direto. Opa! Ah! Quase que eu fui agora, hein? Você é louco, mesmo com o coturno, pessoal. Cara, o negócio é uma lama forte. Agora de chinelo escorrega mais, né? Não, mas na grama aqui segura. É, na grama segura. Meio devagar aqui, Lúcio, pra não dar erro que nós cair aqui, Lúcio. É. Cara, não é fácil não, pessoal. O Lúcio tá aqui mais na grama, mas eu tô mais aqui. Isso aqui escorrega, ó, de um jeito que vocês não tem noção. Agora aí não tem. Rapaz. Era mais aqui na represa, né? Mas tá tudo cheio de barro, ó. Cuidado se não cair aí, hein, Lúcio. Aqui, vamos por aqui, Lúcio, ó. Vem cá, ó. Vem cá, ó. Vem pra esse lado aqui, ó. Vem pra esse lado aqui. Aqui, ó, que tem grama aqui, ó. Tá tranquilo aí, Lúcio? Ver se essa câmera aqui tá filmando legal. Nossa, já dá pra escutar a cachoeira, né, Lúcio? É, o barulho da cachoeira, né? Já dá pra escutar, pessoal. Eu resolvi tá descendo aqui. Deixa eu virar aqui, vem aqui, Lúcio. Pessoal, eu resolvi tá descendo aqui junto com o Lúcio. Porque aconteceu aquilo ali, né, Lúcio? Aconteceu. Você viu que pegou fogo ali, é, pegou, né? Então ali atrás pegou fogo, né? E olha isso. Então eu resolvi tá. É, ó. Resolvi tá descendo aqui com o Lúcio, tá? Cara, vou ser sincero pra vocês, pessoal. É de arrepiar aqui o lugar também. E a gente vai tá descendo aqui. O pequeno tá acompanhando a gente. Né, pequeno?
Vem cá, pequeno, dá um oi pro pessoal aqui, ó. Vem, pequeno, tá? Pequeno. Dá um oi aqui pro pessoal aí, pequeno. Espera aqui, Lúcio. Deixa eu vir aqui. Fica parado aí. Aqui é uma represa extremamente funda, pessoal. Eu acredito que deve estar dando pra vocês verem, ó. Aqui tá complicado isso aqui, né? Mas deixa eu voltar aqui pelo caminho aqui, ó. Na frente é uma portona de ar, será que não consegue passar lá? Passa. Verdade, hein? Vamos aqui, ó. Vamos aqui, ó. Isso aqui tudo é água, hein, pessoal, ó. Rapaz, dá uma olhada lá, Lúcio. Dá uma olhada lá. Dá uma olhada lá. Olha aquilo. Olha aquilo. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha aquilo, olha aquilo, olha aquilo. Olha lá. Rapaz, dá uma olhada naquilo, Lúcio. Cara, olha isso, mano. Cara, dá uma olhada naquilo lá, Lúcio. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Rapaz, impressionante. Dá uma olhada, Lúcio. Dá uma olhada naquilo. Olha isso. Tá andando, tá? Rapaz, olha isso, pessoal. Cara, vamos lá. Cuidado, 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 cuidado aqui. Cara, olha isso como é que tá o chão aqui, pessoal. Cara, não é fácil. Rapaz, que é isso que eu vi ali, cara? Você viu isso, Lúcio? Hã? Vamos lá ver o que, que é aquilo, né? Apagou, né? Talvez alguma coisa tá lá no lugar, né? Cara, olha o barulho que faz ali, ó. É impressionante. Fica muito escuro pra essa lanterna aqui. Queria focar lá, ó. Fica muito escuro, ó. Por isso que eu tô focando o chão aqui. Cara, cuidado de escorregar, hein, Lúcio? Cara, aquilo veio até aqui, Lúcio, ó. Até aqui, ó. Eu consegui ver aqui, pessoal. Cara, foi impressionante. O Lúcio tá aqui comigo, ó. Tá com a outra lanterna. Rapaz. Clarei a árvore lá pra ajudar, Lúcio. Que essa aqui é muito pouco pra... Ai, infelizmente, pessoal, eu quero mostrar pra vocês, mas fica muito escuro, ó. Deixa eu dar uma olhada aqui, ver se tá pegando. Vamos aproximar mais aqui, Lúcio, da árvore aqui, ó. Vamos subir aqui, Lúcio? Rapaz, eu tô vendo um negócio ali. Cara, o que, que é isso? Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Olha isso, ó. Rapaz, não é possível. Oi! Rapaz, olha isso, mano. Deus me livre. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, clareia lá, Lúcio. Clareia lá pra ajudar, cara. Olha isso, pessoal, dá uma olhada. Cara, e a placa, Lúcio? A placa, mano. Cara, impressionante. Impressionante mesmo, hein? Deixa eu ver por esse lado aqui.
Rapaz, olha isso, pessoal. Olha isso. Lúcio tá aqui ao meu lado, né, Lúcio? É, tô aqui do lado, ó. Né? Correu a bola e entrou aí dentro do túnel, né? Cara, o negócio veio com tudo aqui, pessoal. Vai ser feito o resgate dessa placa agora. Não vou estar deixando ela enterrada aqui. Ela vai pro The Boiler Room. E a gente vai estar voltando agora lá pra casa do Lúcio. Certo, Lúcio? Certo. Cara, você é louco. Bom, pessoal, nós já voltamos, cara. Foi impressionante o que aconteceu lá, né, Lúcio? Foi impressionante. Pessoal, é o seguinte, eu trouxe a placa, tá aqui. Essa placa, ela vai pro The Boiler Room, certo? E essa placa vai pro The Boiler Room, né, Lúcio? É, vou estar vendo se eu consigo dar um alívio aqui pro Lúcio aqui, tá? Vou estar levando porque é o seguinte, pessoal... Opa, escutei algo aqui ao lado. Estranho. Bom, é o seguinte, pessoal, tô de olho na placa aqui, certo? Daqui ela não sai. Dark Side tá lá, como é que tá chovendo? Nós já chegamos, o Lúcio limpou o pé ali. Ele abriu a porta, as luzes... Opa, olha isso! Pessoal, dá uma olhada aqui, ó. Vamos entrar, Lúcio. Vamos entrar. Olha, nós saímos, tava tudo aceso, pessoal. Deixou encostado aqui, ó. Tava encostada essa porta. Meu Deus. Rapaz, escuta. Olha isso. Cara, deixa eu ver se tá gravando isso aqui. Rapaz. Olha isso, pessoal, dá uma olhada, cara, impressionante. Opa. Impressionante. Opa. Rapaz, você é louco. Olha aqui, olha isso, pessoal. Ô, Lúcio, você viu isso aqui, ó? Você viu isso? Opa, olha isso, cara! Rapaz!
fora. Ruas desertas, cidade inteira desapareceu. Vírus se alastrou, famílias sobem ao entardecer. Olhos, escuridão global pode amanhecer. Caixões lacrados, corpos cremados, covas negras, sinto por duvida deste decorrer. Embalizando tua memória, o tempo voa, a vida passa. Todos estão mortos, só não conseguem ver. Um milhão de vozes, gritos, lamentos, lágrimas. Correm devastando, incubando noite e dia, morte amanhecer. Emissões de retirada, guerra biológica, só você não vê.